Bom, galera, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. A série foi pro ar ontem, né? E eu sou muito fã da série La Casa de Papel, como todos vocês já sabem. Já tinha feito essa versão instrumental metal, né? Da música, tema da série La Casa de Papel. E eu acabei perdendo meu backing track, gravei tudo de novo, né? As guitarras base, contrabaixo, né? Com as minhas guitarras novas, com meu baixo novo. E tá aí esse vídeo novo aí pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, se você curtiu, deixa o seu like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam deste vídeo, dessa versão. Eu tô com essa camisa bonita aqui, ó, da loja Suprimática, parceira aqui do canal, né, que forneceu essa linda cadeira gamer aqui pra gente. E é isso aí, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto. Muito obrigado a todos vocês que têm acompanhado o meu trabalho. É nóis e até o nosso próximo vídeo, galera. Valeu, tamo junto.